fazer esta receita, tenho aqui dois peitos de frango que eu cortei em cubos. Alpicate, pimenta da terra. Tenho uma cebola, uma cabeça de alhos. Não vou usar o alho todo. Vou usar mais ou menos uns 5 dentes de alho. Azeite. Tenho um tomate. Uma pimenta bem picante, que eu vou usar um pouco. Um pimentão vermelho. Um pimentão verde. Pimenta preta, colorau, alho em pó. E tenho aqui 2 colheres de sopa de farinha de trigo. Agora, se depois falta alguma coisa, à maneira que eu vou fazendo o vídeo, mostro a vocês. Eu primeiro vou temperar aqui os peitinhos de frango com um pouco de pimenta preta, um pouco de colorau, alho em pó e um pouco de sal. Um pouco de sal. Ah, é. Um pouco de azeite. Estou fazendo muito pouco. Eu vou fazer só 2 pratos, um para mim e um para o marido. Eu vou estrelar uns ovos. Ele adora ovos estrelados e vou fritar batatas cubos. Se for o almoço de sábado. Pronto, vou deixar aqui temperado durante 1 hora, 2. Daí em casa vocês que temperam e deixem o tempo que quiser. Agora vou picar o pimentão, o alho, a cebola. Depois pronto para fazer mosto. Eu ontem fiz asinhas de frango que são mesmo uma delícia. Mas hoje de manhã eu quando fui ao YouTube e vi que tinha algumas seguidoras que disseram que não pus o fim do vídeo. Eu não sei como é que eu saltei quando eu estava a upload o vídeo. Eu saltei 3 clipes. Hoje o que é que eu fiz? Eu upload através do vídeo para verem a receita toda completa. Para a próxima tem que ter mais cuidado. Que eu não sei como é que eu saltei e já não é a primeira vez. E vocês sabem que eu gosto da receita sempre certinha. Portanto, quem viu ontem o vídeo pode hoje tornar a ver para ver quando eu junto a manteiga, o alho, o vinagre e o ketchup. Ok? Portanto, é assim. Eu gosto sempre de dar tudo certinho. Então eu upload outra vez, fiz o mesmo vídeo, mas pus os 3 clipes que faltei. Aquelas asinhas são mesmo muito, muito boas. Vocês que façam, que vocês vão gostar muito. Eu vou fazer esta receita desta maneira porque eu tinha no frigorífico esses pimentões, tinha o tomate e para não se perder eu vou usar. As receitas que eu faço
o que vem à cabeça a este momento. Vou cortar aqui um pouco dessa pimenta. Ela pica bastante. E aqui em casa já nos gostamos de comida picante. Portanto, eu vou usar. Eu tenho um quintal. Já mostrei a vocês. Ela fica bem. A sua espelha limpa de usar. Se quiserem, depois pôr mais tomate. Isso depende da quantidade que vão fazer de frango. Mas se quiserem pôr mais tomate, podem pôr. Eu tenho aqui só um tomate. Mas para a quantidade que estou fazendo, dá. Para não pôr fora. Sabem que os legumes, mesmo no frigorífico, perdem-se depressa. A cebola também vem cortar assim aos bocados. Quem não gosta de cebola, pode cortar mais miúdo ou pode cortar assim grato e depois retirar na hora de comer. Eu não tenho problema nenhum cá em casa, nem os meus netos, eles gostam muito de cebola. Ok. Eu também vou fatiar o alho. E depois de prontinho. Aqui eu tenho 5 dentes de alho, laminado. Aqui à frigideira, eu vou juntar um pouco de azeite, mais ou menos 2 colheres. Sopa de azeite. The Azorian is taking your favorite old world flavors and bringing them back for you and your family to enjoy. Come in and try any of our Portuguese classics or try one of our old world spins on classic American flavors. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Aqui o frango, eu vou juntar a farinha. Eu gostava era a farinha maisena, mas agora me faltava uma coisa em casa, mas eu fui ao mar e não encontro. Então, isto é para uma farinha de trigo, sem fermento. Ok. Mistura-se bem. Eu vou passar aqui o frango. Uma fritura rápida que dá-se.
A mãe a fazer vídeos é muito, muito em voz. Eu estou estranhando muito os meus irmãos, principalmente os mais pequeninos. Coisa séria. Eles tiveram comigo 2 meses. A minha neta. A minha irmã. Eu estou estranhando os mais velhos também, não é? Mas eles são grandes. Agora os vejo. Vocês sabem aqui é para quem é avô. Vocês sabem quem é. Vamos fazer retirar isso. Vou ficar o resto que estes vão ter. Aqui na gordura, vou juntar a cebola. Vou salpicar um pouco. Eu vou juntar também aqui o ar. Muito bem, está. Pronto, agora estou para afiar. Vou juntar aqui um pouco de sal. Sabe que o pimento de sal e a cebola aqui. Eu não quero ver muito aqui este vizinho. Vou colocar o tomate. Pode limpar sementes e pés. Vocês vão ver. Vou juntar um pouco de leite. Vou juntar o frango. Um pouco de mel picado. Um pouco de pimenta da terra.
syltat julina. Syltat julina. E o nosso frango está pronto. Pronto. Agora vou fritar umas batatinhas aos cubos e vou estrelar uns ovos. E depois a gente sai, mostra o prato. Ok? Aqui está mais um almoço delicioso. Posso vir para um almoço, jantar. Uma receita muito rápida de fazer. Ok? Beijinhos.